Eu queria fazer algumas questões que a gente não gostaria se a senhora puder responder rápido, mais um bate-bola, coisa que a gente não gostaria que ficasse fora. Como é que a senhora se define politicamente? A senhora é socialista? Eu sou. Boa pergunta do leitor aqui, vai brigar com você lá depois, hein? Sobre o aborto, qual a posição da senhora? A legislação atual é adequada? A senhora defende uma ampliação? Olha, eu acho que tem de haver descriminalização do aborto. Hoje no Brasil isso é um absurdo que não haja a descriminalização.